Oi, amigo. Hoje minha dona quis fazer um lanchinho da tarde diferente. Ela começou pegando a banana e o morango. Depois lavou bem os moranguinhos e picou bem pequeno. É a minha primeira vez comendo morango. Estranhei e depois amei. Vocês gostam de morango? Se sim, curte ó. Vídeo, querem mais vídeos assim? Espero que tenham gostado. Tchau.